Todos nós estamos falando aqui de uma condenação sua em trânsito julgado, que você foi condenado como bandidinho, ladrãozinho. Eu não fui. Isso me custou muito para minha família. Mas eu não deixei um minuto de trabalhar enquanto me defendia o foro adequado e a justiça. E... I don't know why, it doesn't even matter how hard you try. Keep that in mind, I designed this rhyme to explain in due time. All I know, time is a valuable thing. Watch it fly by as the pendulum swings. Watch it count down to the end of the day. The clock takes life away, it's so unreal. Todas as vezes, mas o Brasil quer saber, São Paulo quer saber. E olha que você vai parar essa coisa a gente quer saber que você é um arregão. Já fez um debate esses dias para me dar um tapa e falou que você queria ter feito. Você não é homem pra fazer isso. Você não é homem.